Ângelo Soliman, um jovem africano escravizado que se tornou um nobre na aristocracia de Viena, na Áustria, e também o primeiro maçom negro na Europa. Mas nem após sua morte, seu corpo escapou das cruéis garras do racismo. Hoje você conhecerá esta incrível história. Chegamos a 80 mil inscritos. Obrigado a todas as caçadoras e todos os caçadores de histórias. Gratidão a todos os membros do canal que com seu apoio torna possível nossas pesquisas. Então se inscreve aqui no canal e vem comigo caçar mais esta história. A nossa história de hoje, ela começa na cidade de Viena, na Áustria. Uma cidade histórica milenar que existe desde os tempos do Império Romano. Um lugar com uma intensa e rica história. Esta cidade, ela foi o lar de grandes figuras históricas como Mozart, Beethoven e Sigmund Freud. E possui uma série de museus renomados, incluindo o Museu de História da Arte e o Museu de História Natural. Dentre os incontáveis monumentos, um prédio nos chama uma particular atenção. É o Museu de História Natural de Viena. Neste incrível lugar, no século XIX, funcionava o Museu de História Natural da Casa Imperial da Áustria. Dentre as inúmeras coleções que ali foram expostas, havia uma mórbida seção de animais mortos que foram empalhados ou taxidermizados, e ao lado dos animais havia uma seção com dois africanos taxidermizados, ou empalhados. E no final do século XVIII, um terceiro homem africano ali foi colocado. Ele estava vestido de cinto de palhas e adornado com penas. Porém, aquele homem ali era um nobre africano e também um nobre de Viena. O seu nome era Ângelo Soliman. Ângelo Soliman nasceu por volta do ano de 1721, provavelmente no reino de Canemborno, onde hoje é a região fronteiriça entre o Níger, Nigéria e também a região do Chad. Ele foi capturado, foi escravizado e levado para a cidade siciliana de Messina, na Itália, que era um importante mercado na rede de comércio de escravizados africanos no Mediterrâneo. Lá ele foi comprado por uma marquesa italiana, uma marquesa nobre, de uma família de Messina. Ela era da família Solima. E era muito comum nesta época que nobres europeus comprassem escravizados para os seus serviços particulares, como no caso de Abraham Aníbal, o árabe de Pedro Grande, ou Arape de Pedro Grande, sobre quem já falei na minha aula sobre africanos na história da Rússia. Ângelo Soliman, ele foi oferecido como um presente da marquesa ao príncipe austríaco von Lobkowitz, que foi governador imperial da Sicília de 1732 a 1734, quando Habsburgo controlava a Sicília, isto antes da conquista pelos espanhóis. Ele passou um tempo a serviço dos nobres no castelo Melnik de Lobkowitz, onde hoje é o norte da República Tcheca. Ali, ele trabalhou como um valete e em outras funções no palácio, e há relatos, inclusive, que ele até salvou a sua vida como um soldado durante um combate. Após a morte de Lobkowitz, Soliman foi para Viena por volta de 1753 e ele foi trabalhar na corte do príncipe Wenzel von Liechtenstein, onde se tornou chefe de todos os serviçais ali. Mas não havia só Ângelo Soliman ali na região de Viena. Havia cerca de 40 habitantes africanos em Viena no século XVIII. E muitos deles eram servos nobres como Soliman. E em 1768, ele se casou secretamente com Madalena Christiane. E quando Liechtenstein soube do seu casamento, ele dispensou Soliman de seu serviço e expulsou ele do palácio. O príncipe, que exigia obediência absoluta dos seus servos, mesmo no que diz respeito à sua vida privada, não perdoou Soliman pelo seu ato não autorizado e acabou expulsando ele. Soliman então comprou uma pequena casa no centro de Viena e morou lá com sua esposa e sua única filha Josefine, que nasceu em 18 de dezembro de 1772, passando a maior parte do tempo ali cuidando do seu pequeno jardim. Em 1774, 2 anos após a morte de Liechtenstein, o sobrinho dele, Franz Joseph von Liechtenstein, convidou Soliman para morar novamente no palácio de Liechtenstein e para ficar ali e supervisionar a educação dos seus próprios filhos. Olha só, Soliman era um homem culto, era altamente respeitado nos círculos intelectuais de Viena. Ele falava 6 línguas, italiano, francês, alemão, latim, boêmio e inglês. E o imperador José II também o apreciava muito e às vezes o convidava para jogar xadrez com ele. E do casamento de Soliman nasceu a sua filha Josefine Soliman, que com 25 anos se casou com o engenheiro militar Ernest von Fürstensleben e deu à luz a um filho no ano seguinte
e quando cresceu ele se tornou um engenheiro de minas e o escritor de viagens Eduard von Fürstenslieben. Em setembro de 1781, Soliman se junta aos maçons numa loja de elite de Viena, que era conhecida como Verdadeira Concórdia. Os membros da loja incluíam muitos dos artistas e estudiosos influentes de Viena da época, e dentre eles estava o músico Wolfgang Amadeus Mozart. Os registros da loja indicam que Soliman e Mozart se encontravam em diversas ocasiões, e é provável que o personagem Bassa Selim da ópera de Mozart, O Rapto do Serralho, tenha sido baseado em Soliman. Ele se torna um grão-mestre da loja sob o nome de Massinissa, em homenagem ao famoso rei do Império Númida, do norte da África. Soliman ajudou a mudar os rituais maçônicos para incluir elementos acadêmicos, e esta nova direção maçônica influenciou rapidamente a prática maçônica em toda a Europa. Soliman ainda é celebrado nos ritos maçônicos como o pai do pensamento maçônico puro, e o seu nome é geralmente transliterado como Angelus Solimanus. Talvez você pense, uau! Que história de superação, recriação e de força. Em 21 de setembro de 1796, aos 75 anos, enquanto caminhava pelas ruas de Viena, Angelus Soliman sofreu um derrame e veio a falecer. O seu corpo foi confiscado sem autorização da família antes do funeral, e uma réplica de gesso de sua cabeça foi retirada. Essa réplica, inclusive, foi redescoberta apenas no ano de 1996 no Museu Rollet em Baden. E as suas entranhas foram arrancadas e enterradas. O corpo de Ângelo, por ordem do Kaiser Franz Joseph II, foi esfolado e sua pele esticada sobre uma figura de madeira que era destinada a imitar o corpo de Ângelo Soliman. E durante 10 anos, sua pele foi exposta ao público no Museu de História Natural da Casa Imperial da Áustria, como eu falei para vocês quando começamos este vídeo. Apesar dos protestos da filha de Soliman, o corpo foi preparado como objeto de exposição, mas a instalação em que os restos mortais de Soliman foram apresentados ao público mostra claramente como Soliman, que se estabeleceu como um intelectual, um nobre durante sua vida, foi postumamente rebaixado a um nobre selvagem. Vestido com uma tanga, uma coroa de penas e colares de conchas, ele ficou ali junto com outras pessoas negras num cenário de uma paisagem tropical, rodeados de vários animais taxidermizados. A filha de Soliman, Josephine, ela tentou fazer com que os restos mortais do seu pai fossem devolvidos à família, mas suas petições foram em vão. O então diretor do museu declarou que a beleza de Soliman despertou no então imperador o desejo de deixá-lo ser exposto como artefato empalhado em seu museu. Mas no ano de 1848, os restos mortais degradantes de Angelus Soliman foram destruídos por um incêndio como resultado dos combates durante a Revolta de Outubro. Um molde de gesso da cabeça de Soliman, feito logo após sua morte, ainda está em exibição no Museu Rollet em Baden. Numerosas publicações, desde a primeira biografia de Caroline Pichler até a grande exposição especial no Museu de Viena, trataram da sua vida. Em 2018, Markus Schleiser filmou o drama histórico Ângelo, baseado na biografia de Ângelo Soliman. Este tipo de exposição de corpos africanos racializados não era incomum na Europa. O que chama a atenção no caso de Soliman é o notável, o horrível e o forte contraste entre o seu elevado status social e o tratamento que foi dado a ele após a sua morte. O caso do Ângelo Soliman é emblemático, um homem negro africano criado nas cortes reais de Viena do século XVIII, que parecia ter alcançado o ápice durante a sua vida num estatuto social significativo e com a aceitação da sociedade burguesa, tem de repente o seu corpo empalhado e exibido após a morte em um museu de história natural. Qual é então o pano de fundo desta história? A visão de pessoas negras na Europa estava migrando da visão exótica para a racializada, e isso tem uma explicação. É neste momento que estão sendo gestadas as teorias raciais do iluminismo, bem ali no cerne do novo racismo científico. E aqui no canal você encontra vários vídeos falando sobre isso. Soliman, ele era altamente educado, falava várias línguas e tornou-se cristão e parecia ter alcançado o status de membro respeitoso da sociedade de Viena do século XVIII. Ele trabalhou como educador na corte, assumiu inclusive outras funções, desenvolveu vínculo pessoal com o imperador austríaco Francisco José, o Franz Josef,
Bowser, com quem inclusive jogava xadrez, mas os acontecimentos dramáticos que se seguiram após a sua morte em 1796, na verdade demonstra, sem sombra de dúvida, que aos olhos dos seus alegados amigos na sociedade vienense, ele nunca foi totalmente aceito. Ele era apenas tolerado. Apesar de se esforçar e ter sucesso em muitos aspectos, ele nunca se tornou realmente um deles. A sua filha Josephine foi muitas vezes à polícia pouco depois da sua morte para exigir que entregassem os restos mortais do seu falecido pai. E ela, com o apoio da Igreja Católica, insistiu no direito de todos a um enterro adequado. No entanto, este direito foi solenemente negado a Ângelo Solimão. Seu corpo foi arrebatado logo após a sua morte e foi profanado. Seu cadáver foi examinado anatomicamente, esfolado, taxidermizado e preparado para seu uso numa exposição de um museu. O abade Simon Eberle, que era o então diretor da Coleção Real de História Natural, ele ordenou a criação de uma máscara mortuária antes que a pele de Solimão fosse removida e preparada para exposição com um composto de enchimento. A figura assim criada foi vestida com a visão que eles tinham do que seria um selvagem: tanga, coroa de penas de avestruz, contas de vidro, e apresentada ao público em meio a animais exóticos taxidermizados ou empalhados. Este ato muito violento, ele foi planejado cuidadosamente, ele não foi um acidente. O diretor do museu, muito antes da morte de Solimão, já havia solicitado ao governador da Áustria a cessão do cadáver de Solimão. A violação do corpo pós-mortem ou após a morte de Solimão demonstra que ele nunca perdeu o estatuto de exótico naquela sociedade. Apesar da sua vida burguesa, socialmente bem integrada nos círculos aristocráticos de Viena e do seu papel bem sucedido como mouro da corte, ele não havia passado de um ser humano exótico. Muitos dos pensadores mais ilustres do período, entre eles o filósofo alemão Immanuel Kant, o biólogo sueco Carl von Linné e o filósofo moral escocês David Hume, eles sistematizaram ideias anteriores sobre as diferenças humanas e desenvolveram teorias raciais e hierárquicas. Raça se torna então um termo comum em meados do século XVIII, que é o apogeu do iluminismo, e foi utilizado em teorias que posicionavam a raça branca no topo de uma hierarquia racial percebida e colocavam as outras raças supostamente inferiores abaixo. Embora os cientistas que participavam neste discurso racial não conseguissem chegar ao acordo sobre o número exato de raças que havia, nem sobre como distingui-las ou classificá-las exatamente, eles insistiam que a raça branca era superior e dominante, e ainda a única capaz de compreender plenamente o progresso e a civilização. E sobre isso eu tenho vários vídeos aqui no canal explicando sobre essa situação. Ao longo dos séculos, os cientistas europeus tornaram-se cada vez mais interessados em examinar as características anatômicas dos negros por meio de estudos antropológicos. No final do século XVIII, a coleção de crânios e partes de corpos africanos tinha se tornado uma espécie de moda e era perseguida de forma apaixonada, e já não era apenas pelos acadêmicos. E sobre isto eu já falei nas aulas sobre o mito da tribo branca perdida e a origem das teorias raciais, e também na aula sobre a ciência racial e o mito da inferioridade intelectual dos negros, onde eu abordo estudos racistas de crânios feitos por Blumenbach e George Morton. Estas teorias raciais e os estudos antropológicos e anatômicos dos negros que as acompanham, isto acabou impactando a forma como Ângelo Solimão e outras pessoas negras eram percebidas e também tratadas. De exótico a inferior biológico. O homem poliglota, instruído, educado, teve sua humanidade dilacerada na morte e lhe vestiram a fantasia de selvagem. Essas teorias foram usadas para legitimar a dominação colonial europeia ao afirmar que as supostas qualidades inferiores, que eram atribuídas aos não-europeus, eram naturais, e essa inferioridade, de acordo com eles, era dada por Deus também. A ideia de supremacia branca europeia e inferioridade negra já existia antes da vida de Solimão, mas ela foi sistematizada no século XVIII. Durante o Iluminismo, muitas pessoas acreditavam que os negros poderiam ser colocados na base das teorias raciais hierárquicas, buscando um suposto elo perdido na escala natural. As interpretações racializadas das características faciais, a silhueta do corpo,
Tudo isso era acompanhado por avaliações raciais, como a medição de ângulos faciais, para diferenciar características entre as raças humanas. E alguns cientistas, inclusive, chegaram a comparar as pessoas negras ou africanas a macacos, argumentando de maneira racista que havia semelhança próxima entre negros e macacos. As máscaras mortuárias tornaram-se culturalmente significativas também nessa cultura da Europa nos séculos 18 e 19. E a máscara mortuária de Ângelo Solimã, ela foi feita logo após a sua morte em 1796 por ordens do diretor do Museu do Imperador, que se chamava Eberle. O artista Franz Thaler fez um molde do rosto de Solimã pouco tempo após a sua morte. Infelizmente, em vez de destacar a importância de Solimã como membro respeitado da sociedade vienense de Viena, a máscara foi usada de maneira arbitrária para fazer avaliações taxonômicas e racistas. Ele foi classificado de forma discriminatória como negro e também como africano, seguindo ali as crenças dos pensadores raciais do iluminismo europeu que acreditavam que a forma e a característica do crânio eram fundamentais para classificar racialmente as pessoas. A máscara mortuária de Ângelo Solimã, ela foi recebida pelo anatomista Joseph Gall e incorporada à sua coleção de cabeças nacionais, onde Solimã ali foi categorizado racialmente ao lado de outros chefes africanos, sendo comparado aos europeus. Joseph Gall, ele disse o seguinte: em geral, o negro é inferior ao europeu em termos de capacidades intelectuais porque os negros tinham cabeças menores e uma massa cerebral menos considerável em comparação com os europeus. Pois é. Sobre esta teoria racista, já falamos na aula anterior sobre George Morton, o colecionador de crânios. Deixo o link na descrição do vídeo para você conferir. O conceito de raça é um desafio histórico profundamente enraizado nas sociedades humanas e acabou se tornando o mito mais perigoso já criado pelo homem. E, sobretudo, raça é uma construção social, não é biológica. Muito depois da sua morte, em 1796, os escritores recordavam de Ângelo Solimã como um homem nobre, generoso, intelectual humilde e um negro orgulhoso de sua herança africana. Alguns destes escritores diziam que ele era capaz de iluminar com sua pele escura enquanto residia na capital europeia branca de Viena. Hoje nós aprendemos a história de Ângelo Solimã, um homem negro africano, ex-escravizado do século XVIII em Viena, que se tornou um nobre e profundamente integrado à rica sociedade de Viena e que, apesar disto, teve o seu corpo empalhado ou taxidermizado após a morte, por causa das teorias raciais do iluminismo europeu. A história de Solimã destaca como essas ideias impactaram a percepção e o tratamento das pessoas negras naquele momento na Europa e que persistem até os dias atuais. As referências deste vídeo estão na descrição para que você continue os seus estudos. Mas o que você acha desta história? Deixe aqui nos comentários, eu gostaria de saber a sua opinião. E se lembre, tudo tem história, tudo é história. A África tem muita história e vim aqui contá-la para você.